sacola aí. Ah, peraí, pessoal, não chipa nós. Peraí, peraí. E aí? Não, aqui você pode ficar tranquilo. Aqui você vai comer comigo. Oh! Me enganou! Oh, tá entendendo, rapaziada? Projeto Saúde, agora eu quero mudar de vida, eu quero ficar. Caralho, você tá me cheio da porra, mano. Eu tenho tipo assim, medo de eu ficar bonitão assim, magrão, de dar briga assim na porta de casa as mulheres. Eu sou muito bonito. Desse jeito já dá briga? Já dá uma briga boa já. Imagina no shape. Ai, meu Deus, escuta. Imagina no grau. Como escuta é que esse homem, meu Deus. Mas só tem salada aqui, né? Só salada, certo. Ah, muito. Foi o nosso almoço, né, família? Muito bom. Só na saladinha mesmo, né? Pra que eu não volte mais tarde. Vamos ao seguinte. Você foi lá no Flow e a galera em peso me marcando, dizendo que a gente precisa cuidar de você. Nós foi que eu fui? No Podpah. Podpah. Fui lá no Podpah e a galera em peso lá me marcando, falando da saúde, a gente precisa te ajudar. E a pergunta é, como é que tá o teu estilo de vida, Mamão? Irmão, vou falar a verdade pra você, meu estilo de vida tá sedentário, não tô me exercitando, fumo um cigarrinho, alimentação, tipo, eu tomo bastante água, como brócolis, como bem, sabe? Você come vegetais, essas coisas, você não tem problema. Não, como bastante vegetal, comida boa. Agora sim, tipo, pizza, lanche, como de vez em quando, né? Tipo, também não só vivo de iFood, não, como bem. Mas como é que você chegou nesse tamanho? Irmão, muito amor e carinho. Papo reto. Não tem outra explicação. Porque eu falo assim, cara, às vezes um amigo meu magro come mais que eu, mano. Você é louco aqui? Fui no Mac, só salada. Sem brincadeira. Eu acho que, sei lá, acho que foi por falta de exercício. Eu não gosto de exercitar. Não gosto de exercitar. Às vezes a mulher até reclama comigo. Faz, você vai ficar só deitado. Não, mano. É que tá ligado? Tá foda. Não gosto nem de me exercitar muito. Tô brincando. Não, é sério. Tipo assim, eu acho que é falta de exercício mesmo. É falta de exercitar, mano. Fazer uma caminhada, não faço, não gosto. Pra ir na padaria eu vou de carro, não gosto de andar. Ser sincero, refrigerante também, gosto de tomar um refrizinho. Mas zero ou com açúcar? Oxe, o zero nem gosto. Amém, não gosto. Se vier com refrigerante zero pra mim, eu falto xingar a pessoa, você é doido? Sério? Juro. Não, isso aí eu vou continuar tomando ele com açúcar, né? Sério? Então eu vou tomar água. Ótimo. É, vou tomar água, porque pra mim a água é melhor que esse refrigerante zero. Meu Deus do céu. Você sabia que uma garrafa de refrigerante, uma garrafa grande de refrigerante, tem as calorias de um lanche do Mac com batata frita? Pera aí. Uma latinha... Não, uma garrafa grande. Ah, tá. Uma garrafa. Uma garrafa. Tem as calorias de um lanche com batata. Então, tipo assim, se eu como dois lanches, eu posso comer um lanche só e um litrão de refrigerante, que tá suave? Não. É, você faz até sentido. Você até diminuiu. É. O problema é que você teria que passar o dia inteiro só com isso. Não, sério. Tá errado. O que você comeu ontem de manhã, você lembra? Ontem de manhã? Calma aí que eu vou lembrar. Café da manhã em Manaus. Café da manhã em Manaus? Chegou ontem? Mano, eu acordei, foi isso mesmo. Ontem eu acordei, era... A meio-dia? É, tipo meio... Não, 11h30. Aí tomei uma ducha, desci do hotel e fui... Já fui almoçar, tava muita fome. Tá. Já fui almoçar. Eu comi arroz, feijão, uma carne assada, um salpicão, uma maionezinha de salpicão, uma farofinha por cima. Nada demais, suave. E tomei uma coquinha com gelo de limão. E à tarde? De tarde eu mandei o quê? Não comi nada, eu tava no voo. Cheguei em casa, aí eu fui pra live do John. Quando chegou, mandei aquele japonês, 50 peças, o camarãozinho afundado naquele bolinho especial, preto. Irmão, acordei até com dor de cabeça hoje. Aí hoje de manhã que eu comi um pedacinho de bolo de laranja, pequenininho assim, um café preto, boa. Aí eu fui comprar essa salada, não vou mentir pra você, comi um Mac.
Não vou mentir. Que é desgraçado. Ele chega aqui com uma salada pra mim, velho. Não, juro por Deus, não vou mentir. Eu comi um McDick. Por quê? Tá, e a batata? Eu tava com a barriga lá dentro. Tava com a fome da barriga. Agora tá bom. E a batata? Não comi. Nem refri. Tá. Só o lanche seco, velho. Pão, franguinho, saladinha. Pô, só isso. Amém, Jesus. Só isso. E eu tô alimentado, tô me sentindo bem. Tô. Tá bem. Tô bem, tô bem. Vem cá. Vem cá. Bruno! Parceiraço! Tudo bem? Prazer. E é o seguinte, vamos agora subir e fazer a avaliação física sua. Começando aqui pela pesagem. Você dá uma olhada pra ver quanto você tá pesando. Subi. 161,5. Mas você é alto? É. Cara, você é muito alto, deixa eu ver. Cara, você deve ter 1,85m. Puta, eu engordei, mais. Mano, eu dei uma engordada, hein? Tava com 5,5. 1,61. Você registrou aqui? Registrou. Sobe aí. 1,61,3. Foi Mac Tico. Caralho. Não é possível que esse Mac Tico pesa 10 kg e pouco. Foi mesmo. Isso aqui é falta de comprometimento, rapaziada. Ou é uma granja de Mac Chicken também. Vem comigo. Vamos mudar essa realidade. Tô falando com você. Vamos pra cima. Pra cá. Renato, acho que a balança vai, cara. Vai. É? Acho que pega a balança aí. Então, Mac Chicken pesado da peste, viu, meu amigo? Não, é porque a balança tem limite de peso pra bioimpedância. Aí... Tira o tênis, vamos lá. Pode deixar de meia? Não. Pode ficar de meia. Tem, pode ficar de meia? Não, tem que tirar a meia. A gente vai fazer um exame agora em você. A gente vai fazer um exame agora em você que chama bioimpedância. Nós vamos submeter você a uma passagem de choque. Esse choque, ele vai circular o seu corpo todo. Uhum. Da parte superior até a sua extremidade. Uhum. Esse choque, ele vai reagindo com todos os componentes do teu corpo. Músculo, gordura, água, osso. E cada vez que ele reage sobre isso, ele tem uma reatância, ele tem uma ação sobre isso. Certo. E aí a gente vai conseguir determinar quanto você tem de água dentro do teu corpo, de retenção de água, uhum. quanto você tem de gordura, quanto você tem de massa muscular. Tá. Vamos ver aqui que ela tem, ela de padrão, ela tem até 150 quilos. Vamos ver se ela vai... Mas vamos ver se ela libera um pouco sobe mais, só pra ver. Vamos ver se ela não dá... Se ela vai dar uma... Você não liga de dar choque não? Toma choque? Hoje, pegou, hein? Cantou. Foi. Agora a gente tem que botar as variáveis. Como é que eu ponho, Maurício, pra eu colocar? Só aqui, apertão. Pera aí, deixa ele apitar, quando ele ficar paradinho. Aí foi. Agora dá um ok aí. Qual é a sua idade, irmão? 31. 31. Enter. Agora a sua altura. 1 metro e? 1,89 m. Em centímetro, Maurício? Isso. Agora dá um ok. Tá certo. Dedão aqui. Segura aqui, ó. Põe o dedo aqui. Fecha aqui. Você liga de tomar choque? É muito forte? Não, mas é chato. Tá. É zoeira dele. Faz essa brincadeira com quem? Ó, a gente já tá carregando os dados aqui, ó. Jesus, vou aqui a gente chama de máquina da verdade, cara. Aqui não tem como negar. Ele vai dizer como você está. Tô fudido. Vamos ver. Puta que pariu. Vamos ver. Eu fico até nervoso, acredita? É, imagina. Eu também ficaria. Tô nervoso. Eu também. Eu ficaria também. Não tem nenhum negócio milagroso, uma bombinha. Um negócio pra queimar logo eu logo. Tem que ralar. Vai ter que ralar. E eu vou te falar que tua relação vai começar hoje, cara. Meu Deus do céu, vamos embora. Eu não acredito. Ixi, concluiu rápido, hein? Eu nem tô tão pesado assim. É, na verdade demorou um pouco. Pode soltar, cara. Demorou. Pode soltar? Pode. Quando você subiu na máquina, a máquina falou, quantos dias pra entregar a obra? Eu falei, nossa, ele concluiu rápido. Eu falei, tô bem.
Na verdade, você demorou um pouquinho. Pensando que ele trabalha na velocidade da luz. Porra, foi uns minutinhos, né, mano? Dá pra dar a volta no sol inteiro. Mais ou menos. Tô até. Calma. Deixa eu colocar o tempo. Calma. Vamos tirar as medidas dele, Renato? Vamos? Nem precisa tirar. Nem precisa. Tem problema em tirar a camiseta, irmão? Não, você é doido. Então bora tirar a camiseta. Vai ali perto ali da. Mostrar a realidade, vamos lá. Mostrar a realidade, né? Ali perto da cortina. Até porque a gente precisa mostrar o tamanho da transformação, não é? Claro, lógico. Que é progresso. Que é progresso. Você é louco, tô com 0,1, filho. Vamos lá. É isso. Vamos tirar de medida. Não vou ficar rindo de mim, não, seus trouxas. Vocês vão ver como que eu vou estar ano que vem. Fica rindo agora, ri agora, mas desacredita. Como que é aquela do Márcio? Ri, mas não desacredita, não. Ri, pode rir, mas não desacredita, não. Vai ver. Chega aqui ali, do lado aqui. Eu vou ficar assim, pô. Eu vou ficar assim, caralho, ó. Eu vou ficar assim, vocês vão ficar aí, ó, chorar me engano depois. Pode rir na minha ida, mas vai chorar na minha volta. Olha o chat, é milhão. Aqui. Não é contrário. Pode mandar. Eu acho agora. Pode começar com a circunferência abdominal dele. Abdominal? Nossa senhora. Você vai passando ali. A fita tem 1,5 metros, cara. Deu certo, deu. Deu certo? Deu. 1,49. Nossa, do limite. Abdominal. Vamos fazer a cintura. Eu não vou nem buchar. Um 4-2. 4-2. Tórax. Aqui na frente. Aqui. Aí, meu. Aí, abaixa, relaxa. Na linha do mamilo, melhor, Bruno. Bota aqui na minha tetinha. Pra ficar de acordo, né? Vamos lá, pra ficar de acordo. Isso. Quanto? 1,48. Rapaz, mas você pode ver que eu tô, como fala, bem regular, bem proporcional, né? É, tô proporcional. Legal. Quer fazer quadril? Vamos fazer o... Acho que o mais importante você já tirou. Eu acho que aí a gente tem que cuidar. Eu quero tirar essa... Vamos fazer essa quedinha aqui, galera? Sem zoar aqui. Tá vendo essa quedinha aqui, ó? Sim. Eu quero eliminar. A gente vai tirar. Olha pra mim, eu vou falar uma coisa de verdade. Eu não tô brincando, eu sou brincalhão, sou da zoeira. Mas eu tô falando sério. Tá falando sério? Eu tô falando sério. Porque eu vou te garantir pra você. Eu quero perder essa porra, mano. Nós aqui... Eu sei que vocês é profissional, cara, não brinca. Sérgio Sacani, Sérgio dos Foguetes. Sim. Cara, em 60 dias ele perdeu 30 quilos. Porra. Só que você tem condição de perder mais do que ele, sabe por quê? Por quê? Você é mais jovem e você tem mais mobilidade. O Sérgio tinha uma dificuldade muito grande de mobilidade. Você tem mais mobilidade. Certo. Então você tem condição de perder mais do que ele. Nossa. Mais do que ele. Ó, 60 dias? Em 60 dias ele perdeu 30 quilos. Ele tirou uma criança de 8 anos dele. Eu quero tirar uma de 12. Então são 50, são 40 quilos. 40. Você consegue. Vou pra cima. Você consegue. Aqui a equipe é... A equipe sou eu. Sérgio. Julião, sabe do Julião? E outra, vamos motivar os gordinhos do Brasil não, aí. Não, vamos pra cima, você não tem noção. Vou motivar por vocês. Exatamente. Vou pra cima. Não é você quem ganha. Quem ganha é eles. Eu vou com fé, com vontade. Eu tô com vontade. É ó. Vambora. Eu, Júlio e o Bruno. Então você tá na equipe. Somos então nós que vamos cuidar de você. Então é isso. Bora, Brunão. Bora. Vambora. Vamos pegar. Vamos fazer umas dobras cutâneas. Tá. Vira de frente pra lá. Ah, aqui. Você. Aqui. Fazer o tríceps primeiro. Tá. Oh, isso. Eu tenho um tríceps da porra. Tem. Porra, chama de foda. 32. Tá. Subescapular aqui atrás, ó. Tá. Essa gordurinha aqui, eu vou falar pra você, viu? Me incomoda. Muita picanha, né? Puta, eu gosto de uma churrascaria, viu, cara? Mas eu vou eliminar, viu? 46. Aí, ó. É. Vamos fazer, ó. Deixa o braço assim. Isso, pode comer. Peitoral. Peitoral. 40. Ai, como dói. Isso, mantém assim. Frente pra lá. Você. Isso, assim. Axilar média. Hã? Axilar média. Belisca, né? Aguenta firme. Mas aí tá suave. 42. É tudo 42, mano. Suprimento. Eu quero ter o percentual de gordura. E 100%.
41. E aqui? E aí, vamos ver? 85. Será que até 55, é? E quase que a pinça não passa. Supra de novo, né? Essa é abdominal. 43. Tá bom já. Tá bom? Vamos pegar da perna também, isso aqui, que a gente ó, pega pra todo mundo. Acesso, isso aqui, ó, é seu, tá? Tá. Esse é o seu, você vai levar pra casa. Certo. Os nossos já estão todos registrados. Uma coisa importante. De frente pra câmera, foto de frente. Olha pra frente. Renato, vamos pegar antes a dobra da perna? A dobra da perna, Maurício, fica tranquilo. Sabe por quê? A gordura dele tá toda no tronco. Toda no tronco. Pode ver que a perna... Olha lá. Eu já, de bater o olho, já sei. Então, as medidas que a gente vai ter que trabalhar é isso. Por isso que eu falei que ele tem mais mobilidade que o Sérgio. O Sérgio tem muita gordura nas pernas e o problema do Sérgio é o seguinte. Ele tem um problema muito sério de retorno venoso, de vascular. Ele não. Só que posso falar, irmão? Você vai ficar passado com o que eu te falar. Você hackeou tua genética. Você não era pra ser obeso desse jeito. Você hackeou tua genética. Caralho, viado. Quando Sérgio. Você era criança? Minha mãe me proibiu. Você nunca foi ativo. Só jogava a pipa. Moleque, não vai porque eu quebrei o braço e a perna uma vez? Toda vez. Não vai. Pô, fiquei em casa, viciei no videogame, cara. Viciei no videogame, ficava jogando videogame o dia inteiro. Só aqui, ó. Ó, hackeei, por quê? Comia, ficava aqui, ó. E aqui nada. Ó. De frente, Maurício, registra a foto pra mim, por favor. Ah, Jesus amado. É assim, reto, assim. Isso. De lado agora. Cruza os braços na frente, assim. Eu prefiro, Maurício, sem cruzar os braços, sabia? Assim? Assim, isso. Prefiro assim. Olha. Isso. De costas. Do outro lado. Opa. De frente. Agora você tá por dentro, tá? Certo. Bom, Maurício, primeira coisa, coloca uma tabela já nesse vídeo registrado, quais são as dobras cutâneas dele, e agora vamos fazer mais uma tabela. Seu peso atual agora está em 160,1, deu 160,3 lá embaixo, mas você tirou o tênis aqui. Certo. Então é 160,1 seu peso. Certo. Certo? É, você está com 66 quilos de água no corpo. Certo. O normal seria de 44 a 54. Ok. Então você está com uma retenção aí de aproximadamente... 12 quilos a mais do máximo permitido. Okay. Então tem muita retenção aí de água também, que a gente vai tirar isso. Certo. O que é essa retenção de água? Falta de atividade física, falta de seletividade na comida, o seu corpo vai retendo líquido, você tá inchado. Certo. Não é só gordura, é inchaço também. Esse inchaço é a primeira coisa que vai embora. Você vai perceber assim, muitas pessoas percebem uma perda de peso muito brusca no começo de um novo estilo de vida, é o líquido. Aí depois a perda de peso vai diminuindo, a pessoa fala, pô, não tá dando resultado. Não é, querido, é que é quilo por quilo. Okay. Quando chegar na gordura, é difícil. É difícil. Você perde muito retenção. Uhum. Legal? É, de massa gorda, você tem 90,6 quilos, cara. Ou seja, você está com aproximadamente, quer ver, ó? Puta que pariu. Você tá com... Mais da metade. Você tá com... 43,4% de BF. E posso falar? Seu BF não é alto pro tamanho que você é. E eu vou explicar por quê, velho. Galera vai falar assim, peraí. Como é que você pode ter 43% de BF? Desse tamanho. 43% de BF? Cara, tua gordura tá toda localizada numa única região. Aqui, ó. Você não tem gordura na perna. Você tem pouca gordura no braço. Tua gordura tá toda nessa região, cara. É um negócio que você... Precisa entender. Você, visualmente falando, é muito mais gordo do que você realmente é. Olha que pira, você entendeu? Caralho! 43% de BF é muito alto, mas não pra você. Se eu batesse o olho em você e falasse assim, chuta meu BF, eu ia falar assim, acima dos 50. Concorda, Bruno? Concordo. Ó, por exemplo, isso é bom, tem... né? Porque a gente... É, exatamente. O seu BF é parecido, sabe com o quê? Do Igor, que apresenta o Flow, por exemplo. Certo. Fiz um projeto aqui. E ele, aparentemente, parece ter menos gordura que você. Mas são duas coisas. Você é muito grande, de altura. Certo. E segundo, toda a tua gordura tá localizada aí.
Interessante. Isso. Certo. Certo? Então você tem 43,4% de IBF. Sua taxa de metabolismo basal, quantas calorias você precisa por dia para se manter vivo? É alta. Isso é bom. 2.326 calorias. Para você ficar parado, o seu corpo gasta 2.326 calorias. Isso a gente vai trabalhar a nosso favor. Porque com esse gasto calórico, junto com a atividade física, dá para você não passar tanta... Você não vai precisar de passar tanta fome e vai conseguir secar. Tá. Show de bola. Eu de manhã, assim, de tarde, o meu problema é de noite, mano. Ansiedade. De noite, tipo assim, eu às vezes eu fico acordado até mais tarde, 3, 4 da manhã. Então, tipo assim, mano, se eu não fizer uma boquinha ali lá pro lado da meia-noite, uma hora da manhã... Mas não tem problema. Porque, na verdade, você é um cara que troca um pouco o dia pela noite, tá? Sim. Você vai dormir 3 horas da manhã, mas deve acordar meio-dia. É. Então, seu meio-dia é 7 horas da manhã. Certo. Entende? Até aí tudo bem, as pessoas ficam muito preocupadas. Pô, cara, eu sou da noite. Que eu falo, cara, você é da noite, você é da noite. A gente vai trocar isso. Ok. O que nós vamos fazer? A maior parte da sua alimentação vai ser mais no horário que você sente necessidade de comer. Vê isso. Por exemplo, quando você acorda pela manhã, você acorda já com muita fome? Não. Não acordo com fome. Então talvez a gente estenda um período maior desse jejum. Você vai ficar ali sem comer. Ó, plano dos sonhos pra você. Pensa comigo se isso é possível. Certo. Você acordar, tomar um pré-treino e vir pra academia já treinada. Em jejum. Pra você terminar seu treino e aí arrepiar nas suas coisas. Esse é o plano. Esse é o plano. Esse é o plano. Toma um negocinho, um shakezinho e pau, vem pra cá. Vem pra cá. É isso. Fechou. Porque aí você não vai pegar trânsito, porque é um horário que não tem trânsito. Aí você não vai correr o risco de se enrolar no teu trampo. Certo. E aí não dá tempo. E terceiro, você tá mais produtivo pela manhã. E o chat tá falando do cigarro. Hã? O chat tá falando do cigarro. Não, mas o cigarro não é difícil de parar. Ó, vamos pensar o seguinte. Vou até pedir pra galera do chat entender uma coisa. Pessoal, é um processo. É. Tá? Nós estamos pegando o mal do sedentarismo e do descontrole total. Vamos lá. Primeiro passo, colocar atividade física para ele. Segundo passo, entrar num plano alimentar, pelo menos de segunda a sexta. Certo. Terceiro passo, você ganhar rendimento no treino. Aí você vai começar a perceber que o cigarro pode começar a te atrapalhar, mas lá na frente. Mas é verdade. Vamos devagar. Que você, eu respirando bem, pai, exato, eu... Exato. Vai você... parando aos poucos. Calma, é. Lógico. Vamos lá, é um processo. Parte. Não adianta fazer assim. Não, porque senão aí você não vai fazer nada. É. A gente tem muita experiência nisso. A gente sabe como é que é. Coloca aqui. Ó, agora eu vou levantar aqui pra dizer o seguinte. Agora moiou. Agora moeu. Põe a camisa. Eu chego, eu tô suando. Isso. Põe a camisa. Agora é o seguinte, levanta aí, Bruno. Nós temos um papo pra dar pra você aqui. Lança meu Brasil. Todos os seus fãs, todo mundo que acompanha do trabalho, teu trabalho sabe da pessoa carismática que você é, da pessoa doce. Eu vejo os seus vídeos, vejo o quanto você é um cara amoroso com todas as pessoas ao seu redor, sim, um cara do bem. Sim. Então, quem faz o bem, quem transmite o bem, recebe o bem. Sim. E as pessoas estão preocupadas com a sua condição de saúde. Certo. Nós estamos também preocupados. Pergunta é, você está preocupado com a eu sua saúde? Eu estou preocupado. Porque não adianta os seus fãs estarem preocupados, não adianta nós estarmos preocupados e você não está. Sabe por quê? Porque quando você virar as costas daqui, você vai fazer só merda. E aí não vai adiantar. Não vai adiantar. Tem que você estar preocupado. Você não, tem que olhar e falar assim, mano, eu não vou durar muito desse jeito. Quantos anos você tem? 31. Cara, 31 anos de idade. Se você continuar nessa caminhada, quando for 40 anos, tá passando bastão pra alguém. Não vai dar. Tá certo. Não, eu vim dedicado, eu tô com força de vontade. Eu tô pra fazer a parada que, mudar. Sei, tá, pra fazer a parada para, mudar. Para mudar. Entendeu? Vou me esforçar, vou vir da minha casa de manhã aqui, acordo, primeira coisa, vou tomar meu negócio e venho. É, vou te orientar. Vai estar tudo aqui, vai estar orientado. É. Vai estar orientado. O que você tem que tomar, o que você tem que fazer, o que você tem que comer. Só que aqui,
Certo. É um processo. Certo. Tá? A gente tem que entrar na tua mente e mostrar pra você que é um processo. Primeiro desafio pra você. Colocar atividade física. Tem que vir treinar. Certo. Segundo desafio, acertar a alimentação. Certo. Vamos aos poucos. Mas o mais importante é, Renato, eu quero. Eu quero.